De desconto! Snake! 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 Atlas e Peabody com Portogun, 20% de desconto! Portoguns não criam portais de verdade. E olha só o Jagger Striker Eureka, o Kaiju Knife Head, os dois acendem luz com 20% de desconto, rapaz! E olha só Star Wars da Sideshow Escala 1/6, Han Solo e Luke Skywalker do Império Contra-Ataca, 20% de desconto! É Hot Toys com 20% de desconto. Até o Ozobi tá na Black Friday com 100 reais de desconto, babaca! Compra logo de casacão de compra. E olha só a estátua do Thor escala 1 para 10 com 20% de desconto. Assim como o Hulk articulado, que você pode botar em qualquer posição com 20% de desconto também. Ah, e olha só, Tony Stark da Hot Toys escala 1/6. Olha a cara dele perfeita. Mais um detalhe. Acende o peitinho, 15% de desconto. Coisa coleção Marvel Selects, 40% de desconto! E olha só os descontos dos action figures gigantes! Carnificina com 250 reais de desconto, Gypsy Danger, 320 reais de desconto, Superman do Man of Steel, 400 reais de desconto! E aqui, olha, o Iron Man da Iron Studios, um quarto de proporção, 600 reais de desconto, malandro! E o Balrog, rapaz, a chama de Undoom, 900 reais de desconto! Essa promoção você não vai deixar passar! Não tem só action figure, não! Tem caneca e soco inglês Marvel com 20% de desconto! Não tem a mesa da Black Friday da Nerd Store! O medidor de cagaço tá só R$29,90! Quer mais desconto? Eu vou dar mais desconto! Olha aí! Traz a mochila que pisca! Lancheira e mochila do Homem-Aranha, 30% de desconto! Mochila do Regular Show, 30% de desconto! Traz a mochila que pisca! Jogo americano de São Arnaldo, com porta-copos de arroz cozido, 30% de desconto! E olha aí, Luminária C3PO, R2-D2 e BB-8, Stormtrooper, Boba Fett e Kylo Ren, todas essas com 30% de desconto! Mestre Yoda, se o combo da cabeça mais a lightsaber levar 40% de desconto, eu vou dar! E olha aqui o porta-livro da flecha, rapaz! E o da katana, ambos com 30% de desconto! Banana! Tu tem bela dela, papai! Tem um monte de capachos nerds pra você tirar aquele pano de show imundo da sua porta e limpar os seus pés com muito mais estilo na Hadouken! Puff alto-falante com entrada de cartão SD e USB, 400 reais de desconto, rapaz! Olha o ponto entrando, Puff! E tem muito mais! Azaghal? No futuro! Esse discurso tá mais... Merda! Eu vou ter discurso de merda nessa porra! Bully maluco! E kit Café do Homem-Aranha, 50% de desconto! Almofada dos Minions pra pescoço, R$16,90 por R$34,90! Adesivo gigante dos Minions, com relevo, de R$29,90 por R$14,90! Cabeça de jacaré pra colocar na parede e cabeça de tubarão com camuflagem pro deserto com 50% de desconto! Por que a gente vende isso na Nerd Store? Stop! Move away from the cookie jar! 40%, devia ser 69%. Porta-retratos Avenger, de R$39,90 por R$15,90! Que é isso, moleque? Boné do Thor da New Era, de R$99,90 por R$39,90! Stop!
De 198 por R$79,90, são 60% de desconto! Mas eu não vim do futuro pra dar descontinho, não. Eu vim do futuro pra dar desconto em camiseta Nerd Store! Uma camiseta clássica, 60% de desconto! Não entre em pânico! Come to the Black Friday side! Hefgara! Localize e proteja o Blue Hand! O spoiler é mais poderoso que a espada, mas o desconto da Black Friday Next Door é mais poderoso que tudo! Quem é o mestre? A Next Door é o mestre do desconto da Black Friday! E tem essa camiseta aqui também! Qual o próximo desconto? Acabou. Como assim acabou? 60% ao máximo. Isso aqui é Black Friday! Não acabou, não! Não acabou mesmo! Vai ter 70% de desconto na Black Friday da Nerd Store! We are Legion! Bazinga! Say Black Friday again, motherfucker! Estar preparado é sobreviver! Na guerra dos descontos! Ou você compra, ou você compra! Com 70% de desconto, até o Liga fica gente boa! 5-Point Palm Black Friday Heart Technique! E não acabou ainda! Que cabelo escroto é esse? É retrô disruptivo. Para de dar desconto, cara! Caraca, vocês não podem se ver, isso pode romper o espaço-tempo contínuo e destruir o universo! Que porra é essa? Ah!